Japão, caralho! Boas pessoal, meu nome é o Ant e sejam bem-vindos a mais um episódio de Lenda de Nodes. Bem, vocês devem estar a reparar em muita coisa nova aqui à volta. E perguntou-se, mas que raio é isto? Onde é que tu estás, Joante? O que é que se está a passar? Bem pessoal, eu no Skype, acho que foi no Skype que me disseram que a razão porque não estavam a aparecer os guardas daquele castelo, lembram-se do último episódio, era porque naquela snapshot, ou seja, naquela versão do mod, não havia ainda esses mobs. Ou seja, eu tive que criar um mundo novo com já a snapshot que incluía esses mods e umas coisas novas que depois vocês irão ver. Tive que instalar e tive aqui a criar uma casa nova e tenho algumas coisas para vos mostrar. Mas antes disso, pessoal, eu quero-vos dizer que nesta semana, estou a falar de dia 9 a dia 20 de julho, os vídeos, eu irei estar de férias, por isso os vídeos poderão ser um bocadinho mais pequenos ou poderão não haver tantos vídeos como haviam durante a semana, porque obviamente eu vou de férias. Eu vou tentar fazer os vídeos só num dia e depois vou tentar agendá-los, mas se não conseguir, pessoal, vocês já sabem, eu também tenho direito a umas fériasinhas, né? Mas irei tentar deixar-vos os vídeos. Ora bem, vamos lá então mostrar-vos as coisas novas que existem aqui. Como vocês podem ver, nós podemos ver aqui uma nova barra de coisas. Se eu agora vier ao F, nós vemos aqui coisas novas, é verdade. Eu já estive aqui a fazer também upgrade, já estou no nível 8. Temos aqui novas habilidades. Estas habilidades são o quê? Carregamos no ponto de interrogação e esta é a Fire Blast. Shots of Fame, Witch Burns. Ou seja, dispara uma bala flamejante que queima os inimigos. Esta é a Triple Blast. Triple Blast, peço desculpa, que dispara 3 balas de uma só vez. Temos o All Round Attack, que dispara 4 balas em todas as direções. Temos o Fire Carpet, que cria uma grande... muito fogo no chão. Temos o Meditation, que tudo o que nós atingimos é vezes 2, ou seja, o dobro do dano. E temos o Meteor Rain, que é basicamente a chuva de meteoros. Eu ainda não sei como é que é de fazer upgrade a isto. Eu tentar vir upgrade, não me faz nada, não me faz upgrade a nada. Não é por causa dos Attribute Points. Isto vai buscar a mana. Ah, então peraí, mas como é que eu uso a Fire Blast? É que isto deve haver teclas próprias para o Fire Blast, acho que carregas no X ou coisa assim. Eu depois tenho que ver, mas neste momento quero-vos só apresentar aqui a nova casa. Aqui é a minha cama e aqui é a minha mina, pessoal. Eu tenho algumas coisas novas para vos mostrar nesta mina. As novas ores que eu sempre vos falei. Deixem-me vir aqui um bocadinho mais abaixo da mina. Criei aqui uma mina própria, foi onde comecei a escavar. Uma travadita, como sempre, né? O Minecraft, se não travar, é sempre uma porcaria. Ok, eu estive aqui a cavar durante um bocadinho e vocês vão ver, encontrei esta ore. Eu ainda não sei que ore é esta, mas eu estava à vossa espera para minar. Esperemos que isto funcione. Exatamente, está com a picareta de pedra. E esperemos. Epá, isto tem muito. Vou ver como é que isto se chama, deixa-me lá ver. Chama-se Titanium. Acho que as Titanium eram muito boas. E é muito em abundância, por acaso reparei. Reparem, há aqui também muito, como vocês podem ver, há muito, muito titânio. Eu não sei se o titânio é aquele que dá para fazer aquelas super armas de mago, mas se for, ótimo. Também sei que dá para fazer armaduras. E agora, se eu for investigando mais a mina, vocês já podem ver aqui, acho que era cobalt que se chamava, não era, era platina, exatamente, era platina. Vocês podem ver mais platina. Eu vim minar aqui e vi tanta coisa. Reparem a quantidade de ores que há aqui, muito bom. Estamos num bom caminho. Eu sei que ainda estamos muito longe até chegarmos ao Notch, mas como eu já disse, estamos num muito bom caminho a encontrar coisas assim. Isto nunca mais acaba, meu. Isto parece coal, parece as vines de coal, meu. Olha para isto, só aqui ganha mais 13 de platina. E eu estive a ver aqui, pô, onde é que era? Será que era para aqui? Não, não era para aqui. Eu estive a ver em mais sítios, estive a investigar um bocadinho mais a mina e reparei que havia também mais para aqui. Ah, exatamente, era para aqui. Vamos lá ver se encontramos. Temos aqui ouro. Ouro que é muito bom, mas não dá para partir com picareta de pedra. E vejam a quantidade de platina que há para aqui. Pronto, já dei uma travadita de novo. Pronto, é sempre a mesma coisa com este Minecraft, pessoal. Não instalem a Lenda de Nodes se vocês não tiverem computador para aguentar. Eu, como já disse, pessoal, eu tenho um computador minimamente que consegue aguentar com este modo, mas puxa imenso e mesmo estando a jogar, ele breaka. Eu revi que eles têm que melhorar nisso, eles já disseram que estão a melhorar,
Por isso, é esperar pelo novo update. Vamos só buscar aqui este Iron para derreter, para fazermos... Eu nem sei se vale a pena fazer armadura, nem sei se os magos usam armadura, mas de qualquer maneira vamos tentar, né? Para ver se conseguimos alguma coisa. E eu neste episódio quero... Porra! Quero-vos mostrar várias coisas que encontrei. Não vou já dizer o quê. Uma delas vocês vão ter que esperar para o próximo episódio, embora se calhar vocês irão conseguir ver através dos waypoints que eu marquei, mas se não conseguirem ver, ótimo. Vou acabar de apanhar este ironzito aqui e pronto. Ok, vamos voltar. Caraca, o barulho foi este. Caraças, meu, o que é que se passa com o meu... Olhem para isto, isto parece que... Pronto, vocês já viram, é Dwarf Village. Encontrei uma vila de dwarfs, pois é, pessoal. Vila de dwarfs, basicamente, é uma vila de anões. Literalmente anões, pessoal. Anões no Minecraft. Muito fixe. Mas não é isso que vamos neste episódio. Esse vai ficar para o próximo episódio de Lenda de Notes. Neste episódio vamos fazer uma coisa que eu já tive para fazer no último episódio, mas infelizmente não havia. Vamos matar os guardas. E, fixe, estou a 6 FPS, ok. Cada vez que olho para aqui, fica 6 FPS. Pronto, já passou. Okay. Eu não entendo o que é que se passa com este mod, meu. Não entendo. Não consigo perceber qual é que é a piada de brecar tanto. Eu não me importo, pessoal. Eu espero que vocês também não se importem destes breaks assim de vez em quando. Vocês sabem que eu quase nunca break e o computador novo está para breve, por isso não irá demorar muito. Por isso vamos lá. Ah, pois é, eu esqueci de mostrar algumas coisas. Já tenho aqui algumas coisas. Estes Iron Ingots fui apanhando dos zombies e fui a uma dungeon onde encontrei também saddles. Acho que estão aqui saddles, não é, que eu os meti? Ah, se calhar não guardei as saddles até as fora. Pronto, whatever. Vamos lá guardar agora estas porcariasitas todas aqui no sítio das horses e depois eu derreto off camera. Titanium, vens para aqui. E pronto. Vamos meter isto no chest da cobblestone. E temos tudo aqui que precisamos. Ora bem, acho que no nível 8 já se pode usar a Dairon. Ah, é nível 10. Então pronto, vamos lá tentar. Está ali o castelo, vocês conseguem ver ali o castelo. Eu tenho medo que isto comece a lagar quando eu for ao cruzar. Ah, e vocês devem ter reparado que eu já estou muito mais rápido. Olha, vejam. Muito mais rápido. Olha aí. Porque eu, se nós viemos aqui... Olhem para o meu... Perdão. Olhem para o meu speed. 50 de speed, pessoal. É muito... Mas ainda bem, porque é sinal que conseguimos deslocar-nos melhor e é menos seca. Agora bem, temos aqui os porquitos e vamos agora tentar invadir o castelo. Eu tenho aqui a minha picareta, infelizmente... Ai, tenho aqui blocos de dirt. O que é que está este tronco aqui a fazer no meio do nada, meu? Vem para o meu bolso. Ok. Vamos lá... Oi? Está aqui um guarda já? Opa! Não, vai começar a cercar. Ai, filha da mãe! Filha da mãe! Morre! Caraca, eles são bravos, meu. Olha para isto. Pronto, agora vamos ficar aqui a olhar para ele. Até ele... E já aí veio um amigo dele. Ah, mas este tem... Ok. Este é fracote. Tu és fracote, já foste. Tu, caraca, tu és grande, meu. E caraca, evolui logo de nível. Epa. Pronto, fixe. Bora lá, vamos começar a invadir mais... Já vem outro. Como é que aquele tinha mais? Será que aquele era o comandante? Porque eu li que o comandante... Tinha... O comandante era o que tinha 150 de damage. Eu já matei o comandante. Olá? Não tem ninguém, pois não? Pronto, já aí vem. Já aí está todo cheio de pica. Morre. Ai, disse, me dás um hit. Matava-te. Ok. Recolher este bloco de iron rapidito. Pumba. E vamos recolher assim mais coisas que estejam aqui. Não há aqui mais nada. E pronto, tenho que dar a travada habitual. Mais aqui acima, será que há mais algum guarda? Não há guardas. Vamos aqui mais para cima. Não há aqui nada. Não. E aqui acima. Oi, Jesus! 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 Já fui. Adeus, mundo cruel. Pumba, já morri! Boa, Wante! És o maior! Ok, vamos fazer isto muito rápido. Vamos aqui buscar dois paus de madeira. Ah, onde é que está a minha crafting table? Ai, esqueci de fazer uma crafting table. Deixei-a. Quando nasci, deixei-a lá. Porcaria. Vamos rápido. Que eu não posso perder as minhas coisas. Quer dizer, não tinha lá grande coisa. Pois não. Não. Mas, de qualquer maneira, vamos buscar estes pretos. Aqui, fazemos os paus. Tumbas. Onde é que está a cobblestone?
temos que ir bem preparados. E, se não me engano, faixa sim, não é? Exatamente. Vamos lá agora no estante. Ah, caraças, filhos da mãe tinham que me matar. São bué da... Eles são bués, meu. Eram aquilo... Viram aquele guarda de 150 damage? Eles são muitos. Eu não sei se me dá alguma coisa de especial quando os mato. Era fixe que desse, por todo o esforço que eu tive, né? Mas... Ai, ai, ai. Ok, vamos lá. Por aqui, por aqui. Fucking guardas, meu. Bora lá. Estou pronto para ti, bitch. Anda cá. Vou-te ao rabinho. Anda cá. Bora lá, eles estão aqui. Pronto, tu vais ser o primeiro logo a morrer. Ainda bem que te afastaste dos teus amigos. Agora não tens hipótese. Já não tens hipótese, meu. Já podes chorar para a tua mãe. Ai, porquê é que eu tive, porquê é que eu tive de falar? Não. Ih, caraca, este é bué de damage. Olha para isto, Ok. Isto vai demorar um bocado. Oh, fui outra vez. Eu não acredito. Opa. Porcaria para isto. Vamos lá fazer mais uma vez. E eu a seguir paro, porque as minhas coisas estão fartas de ser partidas. Eu precisava mesmo de nível 10 para conseguir entrar naquilo. Será que vou conseguir? Era awesome, era. Já estou farto de fazer cenas de pedra. Ok. Última vez. Está a ficar de noite. É melhor dormir. Rápido. Dorme. Caraças, meu. Isto é impossível, meu. Viram o damage do outro? Vai demorar um bocado a matar e depois o outro vem logo por trás, o filho da mãe. Se nós conseguimos matar os outros dois, as coisas tornam-se muito mais fáceis. Pelo menos para mim. Muito mais fáceis mesmo. Ok, bora lá, bora lá. Cala-te, porco. Oink, o caraças. Bora lá. Caralho, meu, esta porcaria está aqui mal, este buraco. Já vou perder as minhas coisas, embora não sejam muito importantes. Eu nem quero apanhar as minhas coisas, eu quero é matá-lo. Quero é matá-los. Onde é que vocês andam? Pronto, já tinhas que vir. Pronto. Agora, felizmente, vou-te conseguir matar. Só que isto tira bué de pouco damage. Bem, talvez eu faça assim um bocadinho. Talvez eu, quando vai editar isto, meta isto mais rápido. Entretanto, o vale é que a minha mana nunca se gasta, por isso eu vou matar este comandante. Daqui a uns anos. Sim, daqui a uns anos irei matá-lo. Por isso, está-se bem. Será que ele me dropa alguma coisa especial? Isto era fixe. Muito bacana, era fixe que me dropa essas coisas. Bem, isto vai demorar um bocado, vai. Ainda está nos 1000, agora para diminuir vai ser, sem dúvida, muito demorado. Por isso eu posso ficar aqui o tempo que quiser, assim, a matá-lo, quietinho, que eu não tenho hipóteses. Olha para ele, eu vou tentar. Eu não consigo, impossível! Pronto. Ai, estás a gostar? Vou lá, tal? Uma matareia? No arco? Não, do meu pau mágico. Gostas do meu pau mágico? Para quem é um bocado mais perverso percebeu isto. Ok, bora lá. 600, estás quase a morrer. Quem é que teria a paciência de matar um gajo assim? Eu não teria, meu. Por acaso estou a ter, mas é só mesmo porque estou a gravar. Se não, pegava logo uma espada de diamante, ia buscá-la e já estava. Pelo amor de Deus, mas isto é muito, isto é muito exagerado, meu. Será que eu vou tipo evoluir para aí 20 níveis assim matar este gajo? Isto é excelente. Sem dúvida era uma coisa a pensar. Não estou a brincar, tirava a piada toda. Já vai nos 400, 300. Bora, anda, despacha-te, CDP. Vamos lá. Ok. Estou a olhar para ele. Isto tira muito pouco, já vai nos 200. Bora. Estás quase nos 100, com os teus amigos. Começa a ser inútil daqui a bocado. Estás quase a ser inútil. Vai. Ok. Não entres em pânico antes. Está quase. Ah, já vinhas aí, todo cheio de fanta. Não era? Ha. Tu não vês com fantas para o ante, não. Será que eu tipo. Não, não vai fazer nada. 49, estás quase, vai morrer, morreu! Oh yeah! Ok, será que há... Opa, que coisa no chest? Estou a ouvi-los. Já fui. Ok, vais morrer rápido. Tu vais morrer rápido. Ok, estes já morreram rápido, não tem hipótese nenhuma. Já evoluí de nível, sou maior. Sou oficialmente o maior. Onde é que já vens? Hã? Hã? Ah, pois. Ninguém se mete com o Ant. Lá. Será que isto me vai dar... Oh, isto não me protege nada. Ok. Mesmo na cara. Hã? Mesmo na cara. Ok. Eu vou aí acima. Bora lá. Ok. Já aí vens. Estou cheio de pica. Ok. Pronto. Ganhei. Conquistei o castelo. Este castelo passou a ser meu agora. E pronto. Ok. Vamos lá voltar para a minha casa. Será que eu posso tirar já daqui? Não posso. Será que eles estavam a derreter alguma coisa? Coitados, também eu chego aqui e invado o castelo deles. Como quem diz, já para a base daqui que isto... Que é isto? Commanders... Uou! Quando a espada dá 14 damage. Isto com caraças. Oh! Está bacana, está fixe. Vamos lá ver se eu consigo matar um porco num só hit. Anda cá, porco. Está aqui mais um. Olha,
Ah! Não posso usar este item como mago. Não acredito. Eu não acredito. Ganhei a espada e não posso usar o item como mago. Faz todo o sentido. Será que eles continuam a fazer spawn? Será que posso vender? Se puder vender é muito bom. Se vender, vou passar a ser o traficante, o niga da street aqui da zona. Ok, vamos voltar para casa, meter as nossas coisas e acabar por aqui o episódio. Eu sei que se calhar é um bocado pequeno, pessoal, mas como vocês sabem, eu tenho que gravar muitos episódios ainda e é um bocado complicado para mim. Vamos guardar esta espada no sítio das ferramentas, vai ser aqui. Guard Sword. Também não devo poder usar nada disto, não sei porque é que me deram esta porcaria, mas pronto. E aqui, e onde é que vai ser o nosso chest das comidas? Pode ser aqui. Não vou precisar de comida porque sou um mago e os magos são mágicos. Ok, já posso usar o meu stone. Ah, pois é, eu perdi o meu The Iron. Mas não faz mal. Tenho aqui mais dois. Uou, faz-se. Vamos lá ver quanto damage é que ele tira. Agora fiquei curioso. Ah, não é assim. Ok, tal, tal. Ping. E quanto é que ele tira? 6 damage. Oh, ai, Iron, tira 8 damage. Tá bom, tá bom. Sim, senhora. Por isso, pessoal, se vocês gostaram deste episódio... Porquê é que eu tenho isto? Não quero nada disto. Se vocês gostaram deste episódio, não se esqueçam de carregar no like, pessoal. Ajuda imenso. Não se esqueçam também de comentar o que acharam deste episódio. Não se esqueçam também de favoritar se gostaram imenso do vídeo. E de partilhar se quiserem ajudar o canal a crescer. O meu nome é Ant e vejo na próxima. Peace!